Olá amigos e amigas crocheteira. A aula de hoje vai ser uma aula explicativa de como eu faço o babado duplo. Vou deixar no link aí, esse modelo não é não é meu. Só vou mostrar para vocês o que que eu faço que ele fica diferente é, da aula lá, né? Que eu sempre indico para vocês. Ele é da artesã Elizabeth. Eu sempre indico para vocês ir lá e fazer a peça. Porém, vocês falam comigo, de mas o seu fica diferente. Como é que você faz? E hoje eu trouxe a aula explicativa para falar para vocês o que é que eu faço aqui de diferente. Que vocês acham que o meu é diferente do dela, entendeu? Mas é a autoria da Elizabeth, da artesã Elizabeth, certinho? O que, que eu gastei? Vamos lá, vou entregar para vocês, falar com vocês aqui logo o que foi que eu gastei. O que que eu teço ele? Eu sempre teço ele com o fio charme. Foi gasto aqui 160 gramas do fio charme de, mas eu não gosto de tecer com charme duplo. Pode tecer com barroco 4, barbante, 4, 6. Entendeu? O fio que você gosta de trabalhar aí. Eu gosto de trabalhar com charme duplo. Eu fiz ele, faço ele sempre no charme duplo. É uma encomenda. Eu estou aproveitando e gravando essa aula, porque é uma encomenda de oito babado duplo. Gastei 160 gramas em cada americano. Quantos novelos de charme? Se você for tecer com charme, devo comprar. O charme ele tem 150 gramas. Às vezes tem novelo que vem a mais um pouquinho. Mas, para não correr o risco de faltar, compre nove Charme, entendeu? Eu vou fazer oito, eu comprei nove Charme. Então, eu teço ele com Fio Charme. Ele tem 40 centímetros, certinho. Aonde encontrar material que envia para todo o Brasil com preço bom? Ainda tem desconto? Nos Armarinhos Nodare. O link do site tá na descrição do vídeo. E vocês, usando o meu cupom Diane Crochê, tudo em maiúsculo, você ainda ganha desconto certinho. Me acompanha lá no Instagram para vocês ver mais sobre essa encomenda. Vou deixar o WhatsApp se você quiser fazer encomenda. Link do WhatsApp, link do meu Instagram, tudo na descrição do vídeo. Já curta aí esse vídeo, comenta, se inscreva, ative o sininho para você não perder nada aqui do canal. Vamos lá. Deixa eu explicar para vocês como eu faço o meu o americano babado duplo. Eu começo aqui, ó, com 14 pontos altos e aplico nele a técnica do redondo sem marcação, que é uma aula que já tem aqui no canal. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Fiz o meu anel mágico, comecei com 14 pontos altos. Quem fez o americano girassol, trabalhou aqui essa técnica aqui também, ó, que é pegar, pegar só a alcinha de trás do ponto. Então, até aqui. Nessa parte aqui que eu trabalho, onde que eu pego só a alcinha de trás do ponto, eu faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Então, eu começo com 14 pontos altos, faço meu anel mágico, faço 14 pontos altos e trabalho dez voltas aplicando a técnica do redondo sem marcação, tá? Que tá aí no canal, e mais uma vez. Vou repetir, vou deixar o link na descrição do vídeo, certinho? Aqui, fiz as minhas 10 voltas. Aí eu venho aqui, ó, a volta de número 11. Eu trabalho ela pegando só a alcinha de trás do ponto. Você consegue ver, ó? Eu trabalhei pegando só a alcinha de trás do ponto e a da frente ficou aqui. Aí eu faço aqui 11, a volta de número 12. É normal, tá? Você pega os, as duas alcinha do ponto ó, você pega ele normal aqui e pronto. Cheguei na volta de número 12, eu começo a fazer o meu bico, tá vendo? Aqui esse bico aqui você faz ele o corpo completo. Você vem faz a base, já vem fazer esse bico. Separadamente a gente só vai fazer o bico aqui da frente. Esse bico de trás aqui, como foi que eu fiz ele? Eu fiz ele: ó, dois pontos altos. Aqui a gente faz um leque de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Aqui eu fiz três correntinhas de separação, pulei um, dois, três de base. Na quarta, eu fiz um ponto baixo. Novamente, repeti três correntinhas de separação, pulei um, um dois, três. De base no quarto, eu fiz meu leque com dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Aqui fica quatro pontos altos no mesmo ponto, tá vendo? Aí agora eu fiz novamente, pulei três de base. Ó, um, dois, três, fiz três correntinhas de separação e fiz um ponto baixo. O leque, o bico, ele é trabalhado duas voltas e aqui. Na segunda, voltas, segunda volta, é feito o seguinte, duas correntinhas de separação entre um leque e outro, tá vendo? Entre um, um um motivo do bico e outro, você faz duas correntinhas de separação, tanto de um lado quanto do outro, e aqui você faz um ponto baixo, pego por trás aqui desse ponto baixo da volta anterior. E aqui dentro a gente faz o seguinte: a gente faz um, dois, três, quatro, cinco, cinco pontos altos com picô e um sem picô, tá vendo? Então são seis pontos altos, sendo cinco com picô e um sem picô. Aí a gente repete, ó, duas correntinhas de separação, faz o ponto baixo pego por trás. Faz novamente duas correntinhas de separação e repete novamente. Seis pontos altos, cinco com picô e um sem. O nosso último não tem picô. E aqui, esse picô é feito com três correntinhas e preso com ponto baixo. Entendeu? Como é que eu faço o meu babado, que babado duplo? Porque vocês falam que ele fica bem diferente da aula é, da, da professora, né? Da, da criadora dele. Então, é por isso, eu começo com 14 pontos altos. Aí, eu trabalho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12 voltas na base. Porém, a volta de número 11, eu trabalho somente as alças, pegando as alcinhas de trás. Por quê? Porque que agora a gente vem com outro bico aqui por cima. Deixa eu mostrar para vocês como é que eu encaixo o próximo bico aqui. Vou mostrar pra vocês como eu faço aqui o bico e como eu faço o encaixe dele aqui com a posição que eu coloco o bico aqui de dentro ó, do babado duplo. Ó, aqui tem um leque, aqui tem outro e aqui ó na direção do meu ponto baixo, tá vendo? Do ponto baixo lá ó, eu venho na mesma direção e aqui nessa alcinha aqui eu vou fazer o seguinte. Eu vou envolver aqui ó como se eu fosse fazer a laçada inicial. Mas eu não vou, tá vendo? Eu vou dar a volta lá, mas eu não vou passar ela por dentro desse ezinho que a gente faz aqui primeiro. Eu vou ficar assim com ela na agulha, ó, novamente. Eu dou a volta na linha, como se eu fosse fazer a laçada inicial. Aqui eu formei um ezinho, tá vendo? Na minha agulha tem um ezinho. Eu vou pegar outra laçada, como se eu fosse passar por dentro desse ezinho, mas eu não vou. Com duas, com essas duas laçadinhas na agulha... Eu venho aqui nessa alcinha, ó, que fica na direção do meu ponto baixo, pego outro laçada e aqui eu faço o meu ponto alto, ó. Tiro dois e tiro mais dois, tá vendo? Fiz o meu ponto alto. Aqui nesse mesmo espacinho eu vou fazer mais um ponto alto. Aí eu faço duas correntinhas de separação e aqui nesse mesmo espacinho eu coloco mais dois pontos altos, ó. Um Dois, fazendo assim o meu leque. Aqui nesse bico agora, ele tem uma diferencinha, porque foi feito na primeira volta três correntinhas de separação. Nesse aqui, em vez de fazer três correntinhas, aqui, ó, como eu fiz. Aqui nessa primeira volta do bico, o bico é feito com duas voltas. Na primeira volta, eu faço o leque e três correntinhas. Nesse aqui, eu vou fazer somente duas correntinhas, uma, duas. Fiz o meu ponto baixo, ele ficou, ele tem que ficar na direção do meu leque de cima, porque eu tô encaixando o, ó, o bico, ele vai ser encaixado na mesma direção do, entre um, um motivo e outro do bico que a gente fez lá, entendeu? Então, aqui, ó, na direção do ponto baixo, a gente faz um leque. Na mesma direção do leque, a gente faz um ponto baixo. Aí, aqui, a gente faz uma, duas correntinhas e dá a laçada e vem aqui ó, na mesma direção do outro bico. Eu gosto, eu não vou contando aqui quantas laçadinhas que eu vou pular, porque eu quero encaixar ele na mesma direção do ponto aqui. Então eu sempre venho na direção, ó, ó nessa direção aqui eu vou e faço mais um leque. Aí tem espacinho que vai ficar com Duas laçadinhas de espaço entre o leque e o ponto baixo, e tem umas que vão ficar com três, entendeu? Ó, fiz meu leque com dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Fiz duas correntinhas de separação, agora eu venho aqui na direção, ó, do meu leque, tá vendo? Do meu leque aqui de cima, ó, ó e faço aqui um ponto baixo. Agora eu faço uma, duas correntinhas de separação, dou a laçada. Eu venho aqui na direção do ponto baixo, ó. Aqui e faço mais um leque. Ó. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Um, dois. Conseguiu entender? Dessa forma aqui, eu faço todinha, essa, eu trabalho toda essas correntinhas que ficou aqui, que é a correntinha da frente. Vou começar agora a segunda parte do bico. Aqui eu fiz minhas duas correntinhas, caminhei com ponto baixíssimo até aqui o meio do meu leque, ó, a primeira correntinha do leque. Aqui eu insiro a agulha, faço um ponto baixo e uma correntinha. Aqui eu vou começar a fazer os pontos altos com picô. Aí eu faço uma, é esse ponto baixo e essa correntinha é o nosso primeiro ponto alto. E aqui eu subo uma, duas, três correntinhas. Venho aqui, ó, na primeira correntinha que eu fiz e faço um ponto baixo. Nesse bico aqui, ó, foi feito três, quatro, cinco, seis pontos altos com cinco picô. Nesse aqui vamos fazer quatro. Picou com cinco pontos altos, entendeu? Cinco pontos altos com quatro picô, ó, terceiro eu gosto, meninas, de meninas e meninos, né? De fazer o que? Ó, eu fiz o ponto alto, eu subo três correntinha e aqui, ó, tem gente que fecha nessas duas alcinhas aqui. Se você tem costume de fechar nessas duas alcinhas, pode fechar. Mas o meu, eu gosto de fechar nesse buraquinho que fica aqui, ó, no ponto alto, tá vendo? É um buraquinho que fica aqui em cima, ó. Porque o picô fica mais arredondadinho, tá vendo? Aqui eu já fiz um, dois, três, quatro. Aqui eu faço o meu ponto alto, sem picô. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco pontos alto e uma, duas, três, quatro, picô. Aqui eu vou fazer duas correntinhas. Aí, eu venho aqui nesse ponto baixo ó, e faço o ponto baixo, pego por trás. Como é que eu faço? Fiz duas correntinhas, eu insiro a agulha de cá, saio desse outro lado dele aqui abraçando ele, tá vendo? Agora, eu pego a laçada, venho com ela pra cá e aqui eu fecho meu ponto baixo. E ele fica assim. Faço duas correntinhas e começo a fazer o outro motivo de cinco pontos altos com quatro picô, ó. O primeiro eu faço picô, no segundo eu faço picô. No terceiro ponto alto eu faço picô. No quarto ponto alto eu faço picô. E no quinto eu só faço ponto alto sozinho já venho com duas correntinhas e venho aqui ó e abraço meu ponto baixo insiro a agulha nesse espaço saio aqui do outro lado do ponto baixo pego uma laçada e faço um ponto baixo é assim que eu faço feito o ponto baixo pego por trás tá vendo aqui nesse bico vocês voltando aí vocês vão ver que ele é tem uma diferencinha pouca desse do bico de dentro tá vendo mas para fazer o ponto baixo pego por trás, é dessa mesma forma que eu mostrei para você aqui. Vou terminar o meu e venho com o americano pronto para você ver. Está pronto o nosso americano. É dessa forma que eu faço o babado duplo. Eu espero que eu tenha conseguido passar para vocês e que vocês tenham entendido como é que eu faço. Lá, quem me segue lá no, no meu Instagram, se você não me segue, me siga lá. Tá? Lá também tem ele nessa cor porcelana com os detalhezinhos dourado que ficou maravilhoso também. E quando eu trabalho com dourado nele aqui, eu sempre faço uma volta aqui, ó, de pontos baixíssimos aqui na frente, ó, dessa dessa volta aqui de número 10, ó, aqui, bem aqui no pezinho do babado, pra ficar assim bem delicado mesmo e dar aquele ar mais luxuoso, porque o fio dourado, né, ele Dá um, um luxo mais à peça. E me diz aí nos comentários se vocês entenderam, se ficou a aula ficou boa, se vocês gostaram dessa aula explicativa, tá? Se não me segue ainda no Instagram, me siga lá, o link tá na descrição do vídeo. Curta, me diz o que, que você achou nos comentários. Se inscreva, ativa o sininho e até a próxima aula.